Bom, gente, eu já começo o programa falando em arquitetura e decoração. Já que estamos aí pertinho do Dia dos Namorados, você vai conhecer um espaço na Casa Cor que foi feito sob medida para os pombinhos. Linda e colorida, a suíte do casal é inspirada na moda Color Block. Olha, pertinho aí do Dia dos Namorados, eu tenho certeza que você vai simplesmente se apaixonar. Olha só. E a visita do Ver Mais aqui na Casa Cor continua. Hoje eu vou mostrar para vocês um ambiente aqui, olha, uma suíte colorida, diferente de tudo aquilo que você já viu. Quem vai me falar um pouquinho sobre essa suíte é o Beto, que é o arquiteto responsável. Beto, me conta qual foi a inspiração principal que vocês tiveram na hora de realizar esse projeto aqui. Olha, a gente montou assim, um perfil, né, que é uma maneira de exercitar na hora de criar o projeto. E a ideia é ser um casal próximo dos 40 anos, que não tem filhos pequenos, etc. Ou por opção não tiveram, enfim. Mas o perfil que a gente traçou é um casal sem filhos e que é ligado em moda, tecnologia e meio ambiente. E a gente pescou algumas coisas dentro desses três temas para usar, para compor o espaço. E um dos mais fortes, os conceitos mais fortes que a gente usou é o color block, que vem da moda, né? Ah, exatamente. Estou vendo que ele é bem colorido, inclusive, esse quarto. E é uma ideia bacana de explorar o colorido e mesmo assim tem outras coisas para neutralizar, né, Beto? Exatamente. Na verdade, a gente usou um partido até que geralmente é o contrário. A gente botou o colorido, a marcação mais baixa, e deixou o neutro para cima, o branco para cima. Geralmente as pessoas deixam tudo branco e botam algumas cores em quadros, etc., que é legal também. Mas a gente optou por inverter um pouco essa ordem. E tem uma sacada muito bacana, gente, que é um quadro que você só vai entender o sentido desse quadro se você olhar no espelho, né, Beto? Deixa eu sair da frente aqui para o Elias poder mostrar. Me conta quem teve essa ideia. Exatamente. Na verdade, assim, essa ideia, o quadro é da Virginia Filártica, foi uma encomenda nossa. A gente lançou só a ideia e, obviamente, deixou ela criar, porque é artista. E a gente queria justamente isso, que o visitante entrasse, como ele vem pelo lado de lado, assim, pro quadro, ele observa ainda a palavra. Aí, quando ele entra e olha o espelho e começa a observar, ele vê que tem uma palavra escrita aí, que ele percebe que ali tem uma mensagem, que é o amor, né? Que, na verdade, é a suíte do casal. Então, a gente enfatizando o amor dentro do espaço. É uma mensagem refletida no espelho. Muito bacana. E aí, junto com o quarto, tem a parte do banheiro que a gente vai falar agora. Vamos até lá comigo, Beto? Sim. Pra gente poder mostrar. Ele é todo acompanhado de espelhos, esse ambiente. Muito legal para ampliar também, né? Olha só, vamos mostrar aqui pro pessoal de casa. Você me explica qual foi a ideia de vocês nesse banheiro. Tá, a gente procurou, dentro do espaço todo, meio que setorizar, né? Então, a gente criou onde a gente estava, o ambiente do quarto e armário. A gente tem esse do meio aqui, que é dentro desse pequeno corredor, que é a parte mais de higiene, propriamente dita. Então, vaso, mictório e o box. E a gente depois vai andar para a parte mais de banho mesmo, de relaxamento de banho, que é banheira, tem uma bancada, tem grande, tem uma área para realmente a pessoa se cuidar, né? Agora, eu achei legal esse piso que foi utilizado ali dentro do box, que ele é bem diferente de tudo aquilo que a gente já viu. Esse é um produto que é lançamento, provavelmente é a primeira vez que está sendo usado, assim, apresentado no mercado, né? E é a inspiração do produto são os ladrilhos hidráulicos mais usados antigamente, né? Mas essa é uma peça de cerâmica, uma peça fina, não é tão grossa quanto o ladrilho. E na verdade, tem uma variedade grande de cores. A gente optou por esses tons para ficar dentro do azul que a gente buscou no ambiente, né? Agora vamos mostrar aqui desse lado a banheira, que eu já amei, achei o máximo, super diferente, porque tá todo mundo usando aquelas banheiras super modernas e essa dá uma ideia de resgate, parece uma peça que não é uma peça super moderna. É exatamente isso, ela tem uma linha mais classiquinha, né, mais antiga, lembra até um pouco aqueles banhos de faroeste, assim, só que ela é mais estendida. É verdade. E ao mesmo tempo ela tem um desenho super moderno, né, ela lembra um pouco a linha, mas ela é toda branquinha, ela tem partes bem retinhas, a parte de baixo dela é super, é bem apoiada no chão, não tem imperfeições, assim, né, o desenho foi bem criado, é bem interessante. E aí a proposta é ter um cantinho de banho, meu, um momento de relax total, assim, né? Aqui continua a tendência color block, tô vendo que
tem um amarelo bem chamativo, bem bonito no banheiro. É, na verdade a gente anda com o color block por todo o espaço, né? O amarelo é exatamente a chegada. Quando o visitante vem do ambiente interior, ele já, a primeira coisa que ele vê é o amarelo. Aí ele começa a perceber o azul, o laranja, aí que ele entra no contexto. Me fala um pouquinho sobre essa bancada aqui, que ela está toda iluminada, muito bonita, muito diferente também, mais uma coisa nova que a gente não costuma ver por aí. É, a bancada é de córeo, né? E a gente optou pelo córeo translúcido, que ele passa por um processo de usinagem. E a gente conseguiu, enfim, o usinado possibilita a criação de desenhos. E como a gente já tinha como partido também a coisa do floral, que aparece muito nos tecidos, né? No próprio quadro do amor, a gente criou esse desenho também floral, um galho, umas folhinhas aparecendo para ficar também dentro da mesma linha. Isso te dá, na verdade, uma possibilidade enorme de criação de desenhos, né? A gente optou por esse nesse caso aqui. Agora, esse ambiente aqui, ele é bastante grande. Dá para aplicar também essas ideias em um ambiente menor, por exemplo, porque tem pessoas que têm apartamentos pequenos e tal. Mesmo assim, dá para explorar esse tipo de ideia, Beto? Ah, com certeza dá. Na verdade, assim, são elementos que foram adaptados, tamanho, formato, para um ambiente maior. Mas qualquer suíte, a gente vai... Isso é possível totalmente ser adaptado para aquilo ali, para a realidade que tem, né? Claro que alguns espaços vão ficar mais compactados, mais próximos. Talvez o vaso não esteja num outro ambiente com relação à bancada e à banheira, né? Mas isso... Mas quanto à cor, isso não impede nada a ser colorido, assim, mesmo que o ambiente seja pequenininho? Não, não impede nada. Na verdade, assim, voltando àquele assunto da partida, da criação do projeto... Foi traçado para aquele cliente. Se é um cliente que gosta de cor, que quer isso como presente na vida dele, claro que isso é adaptável, né? Com certeza. Obrigada por nos receber aqui, Beto. De nada, foi um prazer. Espero que vocês aí de casa tenham adorado, porque eu gostei muito dessa suíte. É uma ideia muito bacana. De repente, não pode inspirar você a mudar alguma coisa aí na sua casa.